Sempre vi o Marítimo com bons olhos, um grande clube com uma grande história, e acho que foi um passo em frente que eu dei para a minha evolução como jogador. Fui muito bem recebido aqui na Madeira e quero dar o meu contributo à equipa para continuarmos este bom trabalho que temos vindo a fazer na pré-época. Grupo fantástico, a assimilar as ideias do treinador, e o grupo está a gostar das ideias do treinador e é isso, vamos continuar a trabalhar para agora começar bem o campeonato. Nós encaramos todos os jogos para ganhar, vamos encarar todos os jogos para ganhar, e este jogo não vai ser diferente. Vamos mostrar o nosso futebol, tentar praticar o nosso jogo e ganhar o jogo.